Tá dançando do Caperrela? Tá bom. Posso passar? Alô? Alô? E aí, chefe, tudo bem? Tá bom? Tudo, tá bem? Eu tava no voo, você tá bom? Não, tudo bem. Deixa eu te falar bem rapidamente aqui. Eu acho que eu não preciso provar o quanto eu sou teu amigo na vida, né, cara? Então eu vou te falar aqui como amigo, com a liberdade de amigo. Eu achei, olha, poucas vezes eu vi declaração tão escrota, Zezé, como essa que você deu na Itatiaia hoje, que me passaram aqui. Porque você, a pretexto de se defender, você coloca todo o crédito. Eu mando pra você aí, eu mando a declaração pra você aqui. A não ser, Zezé, que a sua campanha foi financiada na Lua ou pela eu postei isso no Instagram, não falei nada que eu acho que a hora, Zezé, agora é o seguinte, é hora de separar o joio do trigo. Porque tem uma bandidada que assaltou o Brasil. Tem gente que fez campanha, né? Como é que você acha que você chegou no Senado? Sua campanha foi financiada do mesmo jeito que a minha. Claro, correta. Não, mas eu também. Não tem nome de ninguém, né? Não, ao contrário. Você julgou, Zezé. Não, faltava. Você julgou todo mundo na lama, né? Acaba com essa lama que é toda. Você nos igualou, você me julgou. No campo do PT, dos picaretas, sim, todos, como se você tivesse sido eleito, Zezé, né, por uma ação divina, sim, ou financiado aí pela semente lá sua, ou pela quentinha do Alvimar. Pô, nossa campanha foi a mesma, Zezé. Então, numa hora dessa, cara, é hora de ter solidariedade e mostrar, ó, tem que separar o jogo do trigo. Qual é a maneira que eu encontrei, de rebater que as coisas que eles falam de mim do helicóptero até hoje, sabe? Quem conhece o Aécio, quem conhece o Anastasia, sabe da correção dele. É isso que se espera, tá, do senador hoje, no nosso campo político. Ou você acha que nós agimos como esses caras aí? O que está acontecendo? Eles estão misturando situação de campanha, financiamento de campanha, Zezé, e vou repetir. A sua foi exatamente como a minha, como a dona Estalina, porque não, claro, campanha, né? Com essa roubalheira que fizeram no Brasil. Olha, dizer o seguinte, olha, é muito bom tudo isso, agora é hora de separar o joio do trigo. Quem aqui em Minas sabe, o governo que o Aécio fez, com a Anastasia fizeram, sabem da correção deles, e eu acredito nisso, e o tempo vai provar. Ponto. E você está fora, ótimo que você esteja fora, acho maravilhoso. E eu vou dar uma entrevista nesse sentido, mas agora sim, na verdade, eu posso ser feliz. Porque, na verdade, eu sou muito agredido pelo helicóptero até hoje, sabe? Sim, eu sei. Eu não faço nada de errado, eu só trafico droga. Agora é o seguinte, meus amigos mesmo, que são teus amigos, eu só vi isso por causa disso. A rapaziada, nosso amigo de BH, é injuriado contigo, puto da vida, covarde, sacana. Você falou, agora é bom gerar essa lama toda do Estado. O fato de não ser, de ser citado, não pode ter uma condenação, senão, olha para onde é que você está indo. Amanhã, Zezé. Nada impede que alguém te cite por alguma razão de sacanagem. E aí, você virou bandido? Porque o que você disse? Não, sei. Não fui citado, estou limpo. Esses que foram citados, o cara, o mar de lama da polícia. Pô, eu fiquei chateado, Zezé, como teu amigo, meu irmão. Eu passei do mal, te peço desculpa. Você sabe que eu te coloquei nesse estado. Numa hora difícil dessa, nós temos que enfrentar isso com firmeza. Se nós começarmos a nos separar e começar cada um, né, achar que, né, se safa sozinho, acabou, meu amigo. Eu não fiz a declaração na Itatiaia, mas eu vou fazer. Nesse sentido. Eu consigo mandar para você o áudio que mandaram o meu contigo. Foi o que eu postei no meu Instagram. A Itatiaia deve ter tirado do meu Instagram. Então, mas passou a Itatiaia, é. Porque colocou todo mundo citado nesse mar de lama e o caralho. Fica contra você, Zezé. Até não, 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 não era, não, não era lado. Eu quis dar uma situação muito mais. Eu quis dar uma situação muito mais no meu Twitter, onde as pessoas me agridem 24 horas, cara, que é o negócio que você sabe. Que é sacanagem que fizeram comigo. Entendeu? Tá bom. Então, boa Semana Santa aí, você. Não, mas não fica chateado, você sabe que eu te adoro, cara. Tá bom, boa semana. É por isso que eu fiquei. Só por isso que eu te adoro também. Não, mas não fica, não. Ele deu uma hora que a gente tá levando porrada pra caralho. Se os amigos da gente não aparecerem pra dizer, olha. Né? Olha, eu vou falar de você, Anastasia. Eu tenho certeza que vocês estão sendo sucessados e tal. Pode ficar tranquilo. Faça isso do Senado e faça na Itatiaia, tá? Um abraço, valeu. Um abraço, valeu. Tchau.